Parabéns pra você. Depois a gente nada. Tudo! Tudo! Dinheiro! Só pra você agradecer. Não. Eu quero é mais. Piscando aqui, não tá gravando não, né? Tô bem-vindo aqui ao Pico das Agulhas Negras, primeiro parque nacional aí do nosso país. Nós estamos indo hoje para Agulhas Negras. Em média a gente vai estar levando umas 3 horas de caminhada até a conquista do clube. Avaliando as condições climáticas de hoje, a gente já faz uma programação de no máximo 2 horas da tarde a gente desce, porque provavelmente vai chover. Mas vamos nessa, que a montanha nos espera. Bora! I don't wanna